Oi, eu sou Selma Dias, repórter aqui da TV Brasil, e hoje você vai acompanhar nos veículos de comunicação da EBC a cobertura completa do noticiário nacional. Na política, continuam as articulações em torno da reforma da Previdência. O ministro da Economia, Paulo Guedes, vai se encontrar com os presidentes da Câmara, Rodrigo Maia, e do Senado, Davi Alcolumbre, para tratar ali dos detalhes da Previdência dos militares. Quem também está na linha de frente tratando desse assunto é o secretário especial da Previdência, Rogério Marinho, que tem encontros hoje com parlamentares e com representantes do Instituto de Estudos Previdenciários. A crise política na Venezuela está na pauta do governo. Quem vai conduzir uma reunião hoje é o presidente Jair Bolsonaro, uma reunião do Conselho de Defesa Nacional, marcada para o fim da tarde. E o ministro da Justiça e Segurança Pública, Sérgio Moro, vai se reunir com a Frente Nacional dos Prefeitos para detalhar, então, a lei anticrime que já tramita lá no Congresso Nacional. E os ministros do Supremo têm previsão de julgar 8 ações que questionam a lei de responsabilidade fiscal numa sessão marcada também para hoje. Essas e outras informações você confere aí nos veículos da EBC, na TV Brasil, na Agência Brasil, nas rádios da EBC e também nas nossas redes sociais.